Web Rádio Fraternidade apresenta Juscelma Coelho, no 2º Congresso Espírita Virtual, evento online com a apresentação do tema Jesus Cristo sob o olhar e o sentimento de Chico Xavier. Juscelma, uma hora a gente fala Juscelma, você perdoa, outra hora fala Juscelma, tá? Não tem importância. Minha família toda me chama de Juscelma. Então, quem é da família acaba me chamando de Juscelma, não preocupa. Então, tá bom. Ó, fique à vontade, você tem 50 minutos para falar para a gente sobre esse tema e a gente reservou depois mais 20 minutos para perguntas e respostas. Você está em casa, tá bom? Tá bom. Então, eu vou até 4h10, é isso? Isso. 4h10, tá bom. Isso. Divina e Rubens, uma alegria estar falando com vocês, viu? E mais uma vez, parabenizando pela coragem de realizar um trabalho tão grandioso quanto esse, na simplicidade com que é feito. É isso que nos causa admiração. Que Deus abençoe vocês, viu? Vamos muito lá. Muito obrigada. Nós amamos muito você, viu? Eu também. Está no nosso coração. Tá, muita paz. A menina está aqui do lado, ela ama demais, de paixão você. A Patrícia. Então, um abraço na Patrícia por mim. Então, tá. Boa palestra, amiga. Obrigada. Muito bem, gente. Uma alegria estar aqui. E eu fiquei um pouco preocupada quando eu identifiquei com clareza o tema que me foi passado. Jesus Cristo sob o olhar e o sentimento de Chico Xavier. Né? Vejam bem, como é que eu poderia imaginar o que Chico pensava, qual era o sentido do seu olhar, o sentido íntimo do seu olhar. É um belo desafio. Então, afirmar como Jesus via e como ele sentia, desculpa, como Chico via e sentia o nosso querido mestre, é muito difícil. Mas nós poderemos refletir nas ações de Chico, o que ele deixava refletir nas suas ações do sentimento que ele nutria e certamente nutre por Jesus, e como, naquela época, ele via o nosso Mestre Jesus. Então, eu comecei a refletir que as atitudes do nosso querido Chico nos levam a entender que ele via Jesus, exatamente como a resposta à questão 625 de O Livro dos Espíritos, o guia e modelo. E por que nós falamos isso, que era assim que ele refletia para nós o seu sentimento em relação a Jesus? Exatamente porque ele deixava que nós entendêssemos Jesus como o grande modelo no qual todos devemos nos inspirar para caminharmos com passos mais firmes em direção à luz. E a gente vai no Evangelho de João e encontra lá no capítulo 8, versículo 12, a afirmativa de Jesus: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, terá a luz da vida. Ora, Jesus, o Chico, em todos os momentos, demonstrava para nós, nas suas atitudes, que seguia as recomendações do Mestre Jesus. E há momentos, e isso é muito rico, é muito interessante, há momentos que Chico e
o seu grande mentor espiritual, Emmanuel, eles se confundem nas afirmativas, nas palavras, a respeito do Mestre Jesus. Há momentos em que, quando Chico fala, nós somos capazes de acreditar que é Emmanuel que está falando. E quando lemos Emmanuel, nós ouvimos a voz do Chico repetindo para nós as palavras sadias, felizes, que refletem Jesus. E aí, exatamente nessa confusão, Chico, Emmanuel, Emmanuel, Chico, uma belíssima confusão, uma belíssima mixagem dos dois, né? Eu fui buscar no prefácio do livro Ave Luz, assinado por Emmanuel, o seguinte parágrafo. Ave Luz, nós outros, os teus pequeninos servidores, que por tua infinita misericórdia estamos saindo das trevas da ignorância para a luz do conhecimento. Aqui nos encontramos a fim de expressar-te a nossa gratidão e o nosso amor para sempre. Esse pequeno parágrafo desse prefácio de Emmanuel, psicografado por Chico, reflete exatamente como o Chico agia e demonstrava para nós. Gratidão profunda a Jesus, por ser o modelo, por ter proporcionado essa grande divulgação da doutrina espírita no Brasil, e pela oportunidade abençoada de nos situarmos numa condição de aprendizes constantes, eu diria, aprendizes eternos do nosso Mestre Jesus. Então, é muito interessante porque em todas as situações, Chico demonstra essa gratidão ao Mestre Jesus e Chico se torna sempre, como ele sempre afirmou, um servidor humílimo do nosso Mestre, em todas as situações em que a gente poderia, e a única forma que eu encontrei de falar dessa visão, desse entendimento de Chico a respeito de Jesus, é citar alguns exemplos, em alguns momentos, em algumas circunstâncias, que irão nos levando a uma reflexão a respeito de Jesus. Então, ele não se envolve em nenhum momento, ele não se envolveu, não é? Com louvores humanos, com títulos, com destaques sociais, com nenhuma posição que pudesse colocá-lo em destaque, por exemplo, no movimento espírita. Ele se coloca de tal forma recolhido e trabalhador que todos o reconhecemos como o nosso líder, o nosso modelo encarnado, mas ele, Chico, não toma nenhuma postura, nenhum título de líder. Se a gente for observar, ele foi tão simples que nem no grupo no qual ele trabalhava, como ele dizia, como dizia aquela placa lá, aqui é casa de propriedade de Francisco Cândido Xavier, onde se realiza o culto do Evangelho no lar. Ele não assumiu em momento algum o título de presidente de grupo,
de instituição, de movimento, ele se recolheu. A sua simplicidade, a naturalidade de ser aquele servidor que trabalhava exatamente naquela condição de Jesus. Jesus passava, esclarecia, curava, aliviava e seguia. Quem quisesse o seguia. Ele não se colocou em nenhum momento como, no sentido oficial, no sentido social, como o dirigente dos seus discípulos. O único título que ele aceitou foi o de mestre. E ele agiu em todos os momentos como grande líder, o grande líder. Mas o líder que assim se tornou pela sua postura moral, pela sua condição, a liderança nata, pelas suas ações. E Chico, a mesma coisa. A liderança de Chico foi dada por nós. Ele, o nosso amigo. Ele, o nosso líder. Ele, aquele a quem nós buscávamos nos momentos de aflição para buscar orientações que a gente sabia segura. Mas ele não se deu nenhum título no movimento espírita ou na sociedade como um todo. E isso é uma riqueza. Isso mostra como ele buscou seguir Jesus em todas as situações. Aí alguém vai me dizer, mas é necessário ter títulos, ter responsáveis diante da sociedade, como é que caminham os grupos sem os responsáveis? Certamente. E ele sempre delegou, no caso estou falando ele, Chico, ele sempre delegou para alguém mais responsável, aliás, todos são responsáveis, mas alguém que tivesse aquele jeito, aquela condição de liderança, ele delegou a essas pessoas a responsabilidade de representar o grupo onde se fizesse necessário. Então, é muito importante, e nós vamos ver que Kardec também ele age desta maneira, ele trabalha, ele produz, mas ele não fica assumindo títulos de direção, de presidência, ele tem o título de o grande trabalhador, né? E nós vamos ver que, assim como Jesus foi o maior fenômeno que ocorreu na face do planeta, fenômeno moral, fenômeno social, fenômeno político, o maior fenômeno foi Jesus na face do planeta. Nós podemos afirmar, sem medo, que Chico foi o maior fenômeno no Brasil, no sentido do movimento espírita. Fenômeno moral, silencioso, mas que marcou uma época de tomada de posição das criaturas. Aí alguém vai me querer colocar, não, mas você não pode falar isso não, porque Pelé foi o maior fenômeno do futebol. Ok. Mas nós estamos falando no fenômeno transformação moral, né? Como modelo, como exemplo, como líder que nos arrastou e arrasta sem comando direto. O comando dele vem através do amor, vem através do diálogo sincero,
do diálogo franco, amigo, alegre, vem através dos livros que ele psicografou e presenteou toda a humanidade. Então, Jesus entregou de forma... Aliás, Deus entregou de forma plena para o planeta o nosso Mestre Jesus, para a humanidade. Deus entregou Jesus para a humanidade. E Jesus nos entregou o nosso querido Chico, para que nós pudéssemos relembrar o Evangelho de Jesus. O Evangelho que ele foi revivenciado pela doutrina espírita com o estímulo da fé raciocinada, né? Nós podemos afirmar que a doutrina espírita é a revivescência do Evangelho à luz da fé raciocinada, né? O que nós fomos aprendendo no Evangelho, a gente veio consolidando o aprendizado com a doutrina espírita através da nossa fé raciocinada. E uma outra situação em que eu fico pensando como Jesus está tão presente na vida de Chico, houve uma época em que, numa conversa, Chico nos orientava de uma maneira discreta, muito humilde, a ler, sim, o Novo Testamento sempre que fosse possível. Mas aí ele traz uma frase importantíssima. Ele disse ter ouvido de um amigo espiritual que lhe deu a mesma recomendação. Ele disse: mas atenha-se às palavras do Mestre Jesus. Poderíamos ler e deveríamos, de quando em quando, retornar ao Novo Testamento, buscando informações históricas. Mas Chico disse: mas atenha-se às palavras de Jesus. E durante algum tempo, eu ficava assim, mas por quê? Por que a gente buscar se ligar às palavras de Jesus? E nós vamos ver que as palavras de Jesus representam inspiração e bênção para que pudéssemos compreender e aproveitar o exemplo de amor e a mensagem de luz. Nós podemos afirmar que existem passagens belíssimas nos trechos que nós vamos buscar, como já foi citado um pouco antes pela nossa querida Denise, nos trechos dos evangelhos, nas cartas de Paulo, há trechos belíssimos. Mas, no caso do Evangelho, o importante é nós vermos como Jesus se comportou diante da situação. É nós deduzirmos qual foi a postura na sua resposta diante, às vezes, das provocações, para ver como Jesus vivenciava os princípios das leis divinas, das leis morais, que Jesus, na época, não explicitou com o nome de leis morais, mas que ele exemplifica o tempo todo a vivência das leis morais. Nesse sentido, quando eu falo não explicitou, daquela forma didática como vem Kardec e faz para nós. Kardec pega as leis morais e as organiza para facilitar nosso estudo e nossa compreensão. E Jesus, o tempo todo, vivencia e exemplifica o que consta das leis divinas, deixando para nós outros a oportunidade de refletir sobre elas. Então, vejam o toque do nosso querido Chico. Que eu lesse, então, o Novo Testamento, mas que eu me ativesse
as palavras de Jesus, né? Uma outra coisa importante. Por mais Chico psicografasse livros maravilhosos, mensagens riquíssimas, cheias de conteúdo, de ensinamento e de reflexões, Chico não se afastou. Em suas reuniões, nas reuniões públicas em que ele participava, do estudo de O Livro dos Espíritos e do Evangelho segundo o Espiritismo. Eram os dois livros bases e básicos que ele, em todas as reuniões públicas em que pudéssemos comparecer, lá estavam os companheiros de grupo lendo trechos desses dois livros. E O Livro dos Espíritos contém inúmeras vezes a palavra Jesus, ou seja, O Livro dos Espíritos reflete Jesus. E o Evangelho, segundo o Espiritismo, é certamente um presente abençoado dos Espíritos, trazendo o Evangelho para a nossa compreensão à luz da doutrina espírita. Então, vamos relembrar o que Jesus disse em João. Quem me segue não andará em trevas. Jesus disse isso. Chico passou a sua vida seguindo Jesus em todas as suas atitudes, em todos os seus exemplos, em suas tarefas. Então, como mestre abnegado, no caso, o nosso querido Chico, ele repetia a mesma lição inúmeras vezes para a gente aprender. E ele repetia de uma forma que nós, tolamente pretensiosos às vezes, nem percebíamos que ele já tinha dito aquilo, estava repetindo o ensinamento. Mas ele não dizia com agastamento, ele repetia como se estivesse contando um caso, e estava contando uma pequena história. E ele, na pequena história, no pequeno caso, ele jogava novamente o mesmo ensinamento que ele já tinha ensinado. Exatamente como o mestre abnegado faz. O mestre abnegado, ele não se cansa de ensinar o seu discípulo aquele trecho que o discípulo está com dificuldade de compreender. Não é? Chico, orientador, novamente ele segue Jesus, porque ele nos dava serviço, apontava para nós o rumo certo na estrada palmilhar. Meu Deus, quase toda casa espírita fundada na época de Chico tem ali um toque de sua orientação. Ou uma mensagem escrita, ou uma palavra que ele respondeu a alguém que perguntou. Sempre, ele sempre orientou para o trabalho. E até hoje orienta, porque aqueles que o estudam, que leem, não veem outro caminho a não ser seguir a orientação do Chico e se colocar na condição de trabalhadores. É tão interessante, porque nós vamos ver... Outro dia eu fazia uma avaliação assim, superficial das situações de trabalho em nossa casa, da Sociedade Espírita Maria Nunes, que teriam sido orientadas por Chico, diretamente por ele. E a gente encontrou assim, claramente 6 atividades que foram especificamente orientadas por ele. Mas uma beleza, eu falo, que belezura é o Chico.
Porque ele não nos orientava no sentido da prepotência, ó, vocês vão lá, fazem isso, aquilo, aquilo outro. Ele contava um caso e como se estivéssemos assim, naquele tempo das cozinhas grandes no interior, que todos sentávamos na cozinha grande, tomando um café e conversando, e ali que o Chico falava. Eu me lembro um exemplo singelo. As pessoas querem sempre sugerir para facilitar, sugerir atitudes, providências para facilitar. E aí eu me lembro que houve um momento em que alguém, ele era um cientista, adorava ficar desenvolvendo equipamentos, e um grande estudioso, pesquisador. Nosso amigo frequentava a nossa casa. Nós íamos, como fomos a Uberaba, fomos a Araguari e voltamos a Uberaba. Ele tinha levado no carro, sem falar com João Nunes, um equipamento que ele desenvolveu. E esse equipamento, pensava ele, vai facilitar o trabalho desse pessoal que está fazendo pomada Vovô Pedro, porque com esse equipamento aqui é só ligar o motorzinho e a pá vai bater e não precisa das pessoas ficarem com esse remo pesado mexendo o panelão. Ele pensou isso. Não falou com Nunes e foi conosco de carona e chegamos no Chico. Ele pegou lá no fundo do carro aquelas coisas que estavam enroladas numa espécie de lona. E enquanto nós conversávamos, ele pediu licença e foi montando o equipamento. E a gente olhava assim para ele, meu Deus, o que é que ele vai... Que surpresa é essa que ele está trazendo para o Chico, que não falou? Porque a gente tinha sempre muito zelo, muito respeito ao nosso querido Chico. E a orientação que tínhamos é a seguinte, ninguém vai lá para pedir, hein? Nós vamos lá para distrair um pouquinho. Ele fica tão sobrecarregado, é tanta coisa que vai até ele. Nós temos a orientação do Evangelho. Então, a gente vai lá fazer ele rir um pouquinho, conversar um pouquinho e vamos embora. Muito bem. Aí, quando ele monta, ele faz exatamente a pá, tipo batedeira de bolo, mas em tamanho maior. E aí, ele todo feliz, ele disse para o Chico assim, aí, Chico, olha, para diminuir esse povo não ficar pegando no remo pesado, olha aqui. Eu trouxe aqui para ver se você aprova, porque se você aprovar, eles vão aceitar. Se você não aprovar, eles vão me enrolar e não vão querer aplicar. Eu me lembro que eu gelei. Eu não sei como os outros se colocaram. E naquele momento, na suavidade do nosso querido Chico, no respeito que ele tinha ao esforço de cada um, no carinho com que ele tratava todos os companheiros que chegavam até ele, mas também no respeito, a coerência com os amigos espirituais. Ele não disse que o nosso companheiro estava precipitado. Ele não colocou uma palavra sequer que pudesse deixar o nosso companheiro frustrado e sem graça diante dos outros. Ele simplesmente fez um gesto que nos surpreendeu, porque naquela época não se fotografava pomada, não se filmava, como até hoje existe muita restrição. Então, não havia. Então, não havia uma foto do nosso trabalho. E o Chico disse assim, é melhor quando vocês ficam lá assim, ó, segurando o remo. E aí ele nos deu uma lição profunda de conhecimento
sobre a condução das energias através da madeira. A madeira como um dos melhores elementos condutores de energia. Não só ele disse não ao nosso amigo, mas ele aproveitou e nos deu uma profunda aula a respeito do uso do remo de madeira num trabalho onde se busca trabalhar as energias, né, oferecidas pelo plano espiritual e através dos próprios médiuns. Então, grande orientador, que não humilhava, que não desprezava o esforço das pessoas, mas se pautava pela verdade, pela coerência, pelo carinho, inclusive, para com a verdade, para com a doutrina e para com cada um de nós. Chico, seguindo Jesus, era um grande amigo, como amigo era o nosso mestre Jesus com todos aqueles com quem convivia. E ele, Chico, vem compreendendo as nossas faltas, as nossas incorreções, sem nos privar de auxílio. Sem nos privar de auxílio. Que coisa mais linda, não é? Eu me lembro também uma vez em que eu estava muito incomodada porque tinha alguém perto dele que fumava muito. E fumava, e fumava, e fumava. E eu entendia, mas o Chico, essa criatura maravilhosa que faz esse trabalho de amor, nós precisávamos respeitá-lo e não saturá-lo com a fumaça do cigarro. Irarará. Isso eu pensando. Aí houve um momento em que o Chico teve um momento de se dirigir a mim. Eu queria ter arrumado um buraco, enfiado, e não saído mais daquele buraco. Ele não me chamou atenção. Ele disse assim, pois é, José, às vezes nós ficamos preocupados com certos vícios dos nossos companheiros, mas, na verdade, o que mais importa para nós é nós olharmos para nós mesmos e ver os vícios que temos dentro de nós e que os outros não veem. As pessoas, por exemplo, que fumam, aí ele, né? Com amor. As pessoas, por exemplo, que fumam, elas deixam que a gente veja que elas têm esse vício. Quem não quiser e não gosta, se afasta, porque ela está mostrando que tem aquele vício. E, às vezes, nós temos vícios morais tão escondidos que até nós mesmos temos dificuldades para identificá-los. Saí dali com profunda lição. Profunda lição! E aumentando cada vez mais o meu respeito pelo nosso querido Chico. Chico, companheiro, meu Deus! Chico, companheiro, ele caminhou conosco, como Jesus caminhou com seus discípulos. Ele nos alentava os sonhos, sonho de trabalhador espírita, os nossos sonhos. Ele multiplicava as alegrias das horas sem nuvens. Ele dava um jeito de multiplicar a alegria que às vezes a gente sentia. E ele nos enxugava as lágrimas sem nos chamar de coitadinhos. Ele nos enxugava as lágrimas contando uma história, falando em trabalho, nos estimulando ao trabalho. Como eu me lembro, não é? De uma pessoa amiga que, seguindo, ouvindo nas conversações com Chico, a pessoa queria fazer uma creche
numa determinada região e, conversando com ele, registrou o estímulo dele. Se ele falar, vai lá, faz a creche, mas registrou o estímulo dele, da necessidade de ampararmos os espíritos reencarnantes, e tal. E a pessoa saiu dali toda entusiasmada, motivada, e foi, então, começar a construir a creche. E aí construiu a creche, equipou. E cadê as crianças? Não tinha crianças. E ele esperou um mês, dois meses. Diga-se de passagem que naquela época não havia essas providências de agora de se fazer levantamento social pelos órgãos oficiais para saber as regiões mais carentes. Então, numa volta dele ao nosso querido Chico, ele questionou, pois é, você lembra que eu conversei com você sobre a construção da creche? Eu agora estou numa decepção que já há meses, Chico, e não aparece criança para eu pular na creche. E aí vem a resposta do Chico. Ele não contestou, ele não tirou satisfação, eu falei, não falei. Ele deu uma nova afirmativa que deixou nossa amiga pensar. Pois é, mas você construiu depressa demais. Aquele amigo levou um susto. Você construiu depressa demais. E voltou, aquele amigo meu voltou para casa pensando, mas como é, por que eu construí depressa demais? Eu não entendi. No ano seguinte, a prefeitura daquela cidade transferiu para aquela região um número imenso de população sem casa, e a creche não cabia. O número de crianças que se apresentaram para frequentar aquela creche. Chico era assim, trabalho sempre. E tínhamos que ter a habilidade de traduzir para a nossa tarefa o que é que Chico queria falar. Era assim que ele via Jesus. Era assim que Jesus trabalhava com seus discípulos. Eu poderia aqui trazer inúmeros exemplos do nosso querido Chico, desculpa, de Jesus, no Evangelho, não dando a orientação clara, completa, mas deixando a pessoa contribuir com seu raciocínio, com sua dedução, com sua experiência. Era assim que Jesus agia, né? E Chico, da mesma forma. Então, eu acho que Chico tinha Jesus como o verdadeiro modelo, o verdadeiro guia, né? E foi assim que a gente pode ver, não é? Em alguns processos obsessivos que chegavam até o Chico. Ele, com oração e trabalho, orientar as pessoas para que as pessoas se livrassem do processo obsessivo. Quantos exemplos! Quantos exemplos nós temos, não é? Que a gente não teria nem... Se nós fôssemos recordar, seriam inúmeros. Eu trago um pequenininho de uma senhora que reclamava com Chico, que tinha uma perturbação, que não dormia, e era isso, e dor de cabeça e tal, e coisa. E Chico a orienta a fazer enxovais de bebê. Seria tão bom
quem sabe a senhora conseguiria, né, fazer umas roupinhas para as criancinhas que vão nascer, aquele jeito dele. E a senhora voltou para casa, ela que achou que ia sair dali livre do espírito que a incomodava, ela voltou para casa com os mesmos sintomas, mas começou a trabalhar. Na sua máquina de costura, ela começou a fazer enxovais. Aí passaram-se alguns meses, ela volta até o Chico numa outra oportunidade. Ô, Chico, eu estou trabalhando igual você sugeriu. Eu estou fazendo muito enxovalzinho para os bebês que vão nascer, mas os sintomas continuam os mesmos. Chico olhou para ela, sorriu. Continua trabalhando, minha filha. Continua fazendo enxovalzinho. Mas pediu a alguém que fosse junto à senhora e a orientasse para que, em determinado horário, em determinado dia, local, ela se dirigisse para o grupo onde o Chico participava de uma reunião, né, mediúnica. E então, essa senhora foi encaminhada. E aí manifesta-se um espírito. E esse espírito dizia exatamente assim: me acode, gente, me tira de lá. Eu não aguento mais o barulho daquela máquina. Pacatá, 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 pacatá. Naquela época, não havia muita máquina a motor elétrico. E normalmente as pessoas trabalhavam com aquela marca famosa de máquina de costura e batia o pedal, né? Pacatá, pacatá, pacatá. E o espírito disse isso. Não aguento mais ficar ali ouvindo o barulho daquela máquina. A partir daquele dia, ele foi orientado, foi esclarecido, foi ajudado. Aí, aquela senhora não mais sentiu as perturbações que sentia. Ou seja, enquanto ela fez dezenas e mais dezenas de enxovais para o bebê, para bebês, houve tempo de educar um pouco o espírito, evangelizar aquela senhora que, com o trabalho, certamente se redimia de equívocos do passado. Era assim que Chico agia com a gente. Era assim que Jesus. Quando é que a gente vê em alguma passagem do Evangelho Jesus dizendo assim: olha, ele está enlouquecido? Não. Ele dialogava. Ele dialogava com o espírito, outras vezes com o médium que estava sendo assediado. E no diálogo, com a firmeza, com a força, com o amor, com o magnetismo, com a luz que partia do seu coração, ele transformava aqueles espíritos ou os afastava de uma forma mais efetiva. E Chico, na sua humildade, sempre agiu conosco da mesma forma. Ora, o que eu vejo que Chico via Jesus é o que nós deveríamos ver. Trazer as palavras do Evangelho para a nossa prática. Espiritualizar o que está ali escrito no Evangelho. Aprender com o Evangelho a viver e a confiar. A servir e até desencarnar, bendizendo sempre o nome de Jesus. Mas não é bendizer com pieguismo, não. É bendizer com reconhecimento a partir da fé lógica, da fé raciocinada. Reconhecer a grandeza do modelo Jesus em nossas vidas. E a partir do reconhecimento, pedir forças a ele próprio para termos condições de colocar em prática o exemplo que ele deixou para todos nós. O que nós devemos fazer, a partir de Chico, do seu exemplo, é buscar a simplicidade e a determinação no trabalho do bem, né?
é buscar colocar em prática com clareza aquela frase que é um dos pilares da nossa doutrina espírita: fora da caridade não há salvação. Exatamente porque, a partir daí, nós vamos entender a importância de praticar a caridade em todos os momentos de nossa vida. De praticar a caridade de tal forma que nós poderemos, sim, a cada momento, a cada situação, nós sabermos que, acima de tudo, o outro deve receber de nós o gesto, a resposta, a reação que nós gostaríamos de receber. Então, fora da caridade não há salvação. E nós vamos entender que fora da caridade não há salvação é no sentido de... não é salvação de ir para o céu. Se eu não praticar a caridade, eu não vou para o céu. Não é isso. E isso levou muitas pessoas a expressarem a caridade através da condição material, de doação de bens materiais para templos religiosos, para se salvarem. Não. A afirmativa da doutrina espírita de fora da caridade não há salvação se resume claramente. Salvação é a ação de nos salvarmos. Se eu não praticar a caridade, eu não vou me salvar dos meus compromissos do passado. Se eu não praticar a caridade, eu não vou me despojar do peso desses compromissos que eu trouxe para esse momento reencarnatório, para suavizar a minha caminhada evolutiva. A doutrina espírita, então, recomenda a caridade como um abençoado medicamento para a nossa própria redenção na nossa caminhada evolutiva. E aí é o grande exemplo de Chico seguindo Jesus. A caridade o tempo todo, a caridade até nas palavras firmes, na objetividade, quando necessário, na condição incansável de lutar, de pugnar pela verdade. Eu testemunhei umas 3 ou 4 vezes nosso querido Chico sendo objetivamente verdadeiro com alguém. E eu confesso para vocês que aqueles que sempre acharam que Chico, naquela bondade, naquela suavidade profunda, luminosa, não era capaz de dizer a verdade para não machucar as pessoas, não presenciaram Chico dizer verdades sem machucar as pessoas, mas fazendo-as mergulhar em si próprias para perceberem o caminho que estavam tomando. Então, meus amigos, é assim que eu acho. Eu acho. Agora eu respondo para o Rubens e respondo para a Divina, né? Como é que o Chico via e sentia o nosso querido Jesus? Eu acho que Chico via e sentia Jesus como a doutrina nos recomenda, né? Como o grande guia, o grande modelo de todos nós. Vou parar por aqui, senão eu estico e o nosso Rossandro já chegou também, né? E tá, nós aqui, aí estamos. Está aqui no backstage acompanhando a gente. Um abraço, já tem Rossandro, está ali se preparando, e a Divina também preparando as perguntas que chegaram para a gente trazer, para que todos nós possamos aprender um pouquinho. Está no ponto aí, dona Divina? Vamos lá, vamos para a primeira.
Estou quase no ponto aqui, seu Rubens. Então, vamos lá, né, gente? Muito boa explanação, viu, Giselma? Muito bom mesmo. Então, vamos lá. A pergunta é da Maria Campos. Como a senhora Giselma imagina um movimento espírita nos dias atuais sem os títulos inerentes aos cargos? Como a autoridade moral absorveria essas possibilidades? Grata. Um abraço para ela. E, na verdade, houve um momento que eu dizia que o Chico delegava para companheiros mais específicos determinadas funções. Nós vivemos em sociedade. Nós precisamos respeitar as leis e partir para um trabalho à luz da doutrina do Evangelho, dentro do que as leis e a sociedade esperam de nós. Então, não há como trabalharmos todos sem os títulos de liderança, só pela postura moral. Mas eu vejo, e aí vem a resposta, eu vejo que os que portamos títulos pela necessidade legal e social, título de presidente, de diretor, de, sei lá, de coordenador, que nós possamos portar esse título, vivenciando os princípios do Evangelho de Jesus, fazendo ao outro o que gostaríamos que fosse feito a nós, defendendo, liderando os grupos e as instituições com equilíbrio, com respeito, observando os princípios legais, sociais, estatutários, mas sem perder de vista a simplicidade, o amor, a caridade que o Evangelho recomenda. Muito, muito bem, Giselma. O Ivan está acompanhando a gente lá da Paraíba, pergunta assim, ó. Giselma, qual foi o momento mais especial que você teve com o Chico? Pode compartilhar com a gente algum momento que seja especial? Ei, Ivan, um abraço. Olha, todos os momentos com Chico foram muito especiais. Inclusive, a véspera da sua morte, que eu almocei na casa dele, à mesa junto com ele, e com mais um grupo de amigos, a gente ali esteve, um grupo reduzido, porque a maioria estava já se preparando para torcer para o Brasil, né? Mas um dos maiores momentos da minha vida, que definiu o rumo da minha vida, foi quando eu titubeava entre assumir a condição de morar sozinha e prosseguir como espírita, ou abandonar essa linha e ir vivenciar com os meus familiares queridos as experiências mais aconchegantes de uma família. E aí eu estava com muita dúvida, eu tinha 20 e poucos anos, e aí eu fui até o Chico, não para isso, eu fui levar uma encomenda que João Nunes pediu que eu fosse entregasse ao nosso Chico. Era uma encomenda especial. Eu fui. E quando eu estava lá, o Chico... Eu fui com uma amiga e o Chico nos chamou para o que ele chamava do correio dele. Era a sala onde ele subscritava as caixinhas de correio. E ali o Chico começou a contar uma história falando que era ele que tinha passado por aquilo. Mas eu prestei atenção e eu via que ele estava contando a minha história, as coisas que eu tinha passado. E eu chegava na ponta da cadeira para falar, pois é, mas ele não dava tempo de eu falar. Não por falta de educação, mas ele falava, falava, falava e contava, e eu fui suando porque ele contou toda a história que eu tinha vivenciado nos últimos tempos. E ele contou dizendo que era ele e colocando outros personagens
representando os outros personagens que, na mesma posição familiar ou de amigo que os outros personagens estavam. E eu já estava suando e eu me levantei por volta de umas 2 horas da manhã, eu me levantei da cadeira assim para ir embora. Ele falou, senta, José, me fica. Está muito cedo para você pegar a estrada. Espera mais um pouco. E ele continuou falando, mas eu quis me levantar e sair porque eu já queria pôr em prática o que eu tinha entendido. Quando ele terminou com a seguinte frase, então, José, eu tive que tomar uma decisão. Eu tinha que optar ou pelo movimento espírita, por abraçar a doutrina, ou eu tinha que optar para ficar junto aos meus. E eu optei pela doutrina. A partir dali, eu me levantei, ele só me deixou sair de lá por volta de umas 4 horas da manhã, que o dia já estava clareando, eu vinha de carro de Uberaba a Belo Horizonte, e eu já vim decidida. Eu optei pela doutrina. E quando as pessoas falam assim, mas Joselma parece que não dorme, Joselma parece que eu optei pela doutrina. E sou muito feliz por isso. Bacana. Divina, traz a próxima pergunta para a gente. A próxima pergunta está funcionando? Guardadas as devidas proporções e considerando as mudanças e benefícios que tivemos e ainda temos, podemos considerar Chico um guia e modelo para nós, espíritas? Aí, complementando essa, o olhar e o sentimento de Chico pelo Cristo refletem a profunda e longínqua ligação entre ambos? A pergunta é muito profunda, né? Eu entendo que na nossa condição evolutiva, Chico é, sim, para nós outros, modelo e guia enquanto espíritas. Alguns vão me contestar, certamente, mas... ainda que se conteste, na contestação nós vamos ver que Chico é, sim, um modelo e guia para nós. Até na postura dele de não compactuar com erro. Chico nunca compactuou com equívocos no movimento espírita, só que a postura dele não era de sair brigando, falando, dividindo o movimento. Mas ele nunca compactuou, e na intimidade, e na condição de dialogar com as pessoas, no momento em equívoco, ele sempre foi firme e optou pela doutrina e pela clareza dos princípios e da observância das leis divinas. Não é? E eu posso entender que essa, concordar também, que essa visão, esse pensamento de Chico é sim, eu acredito, não só pelo aprendizado das leis divinas no sentido do estudo, mas pela vivência dele em outras vidas, pelas experiências dele de amor, ele certamente foi acumulando razões para ter uma lealdade inquestionável a Jesus. E para finalizar, que pena, nossa, está tão gostoso a sua participação. A última pergunta da Graziela Oliveira. Querida Joselma, vem e segue-me. Poderíamos considerar um convite de Jesus no sentido de evangelizar-se e o compromisso evangelizar desses
desde os bebês, principalmente nestes tempos atuais? Não resta dúvida, vem e segue-me. É um convite claro. Aliás, esse vídeo que vocês passaram, Jesus à frente e os discípulos seguindo, né? O vídeo está tão bem feito que parece que o ritmo do passo dos discípulos é o ritmo dos passos do Mestre Jesus. Então, o seguir Jesus não é apenas dizer-se, assumir o rótulo de ser cristão. Seguir Jesus é se preparar intimamente para enfrentar todos os convites que a vida nos faz, todos os desafios que a vida nos faz para nós podermos crescer, para nós podermos caminhar rumo à luz maior. Mas, acima de tudo, seguir Jesus é a gente se evangelizar e, em se evangelizando, contribuir de todas as formas para que aqueles que estão em torno de nós também se evangelizem, não por palavras, não por decorar textos, não por rótulos de assumir o rótulo religioso, mas se evangelizem em suas atitudes, em suas reações, em sua postura de vida. Grande abraço para todos nós. Não, peraí, já vai. Ué, não é para eu ir, não? Não, peraí, menino, o negócio é o seguinte, peraí. Estou preocupada com o Rossandro. Não, deixa o Rossandro ali, ele tá fazendo, é igual aqui, né? Deixa eu trazer ele aqui para ele te ver, para vocês cumprimentarem. Deixa eu tirar a tela, agora deixa eu colocar aqui. Seja bem-vindo. Ô, Joselma, Rubens, como é que tá? Como é que vocês estão? Divina, que alegria estar aqui com vocês, ainda que virtualmente, mas isso. Juntos. Eu estava bem pertinho, ontem eu estava em Pirinópolis, pertinho aí de vocês, Rubi. Um pouquinho mais perto, né, do que eu estou aqui hoje, já estou em casa. Que bom te ver, Rossandro. Alegria. Igual, Deus te abençoe ricamente. A você também, meu querido. Vamos lá, Rubi. Joselma, obrigado, viu? Foi muito bacana, né, Divina? Joselma, beijo no seu coração, um abraço, viu, minha amiga? Você, sim. É um espetáculo para nós, tá? Vocês me puseram no aperto falar como é que Chico via Jesus, viu? Mas... então, eu vou te contar aqui. Aqui, quando a gente está fazendo o sistema de palestra, aí tinha esse tema, falei, para quem que a gente vai convidar? Aí um amiguinho falou assim, pode chamar Joselmo. Tá bom, gente. Muito obrigada a todos vocês. Deus abençoe. Rossandro, bom trabalho. Beijo. Outro, querido. E a todos os companheiros que estão nos assistindo, nosso abraço, a nossa gratidão. Com licença, então. Abraço, meu amigo. Abraço. Esteja sempre em contato com o bem. No site e no aplicativo da Web Rádio Fraternidade, você encontra orações diárias, palestras e estudos que te sintonizarão com os ensinos do Cristo. Para acessá-los, basta entrar no site www.radiofraternidade.com.br ou baixar o aplicativo da Rádio Fraternidade. Neles, você pode ouvir a rádio em tempo real ou acessar o nosso acervo, Web Rádio Fraternidade, a emissora do bem na internet.